amigos e amigas da TV Paulo Galego. Eu me encontro aqui na cidade de Eunápolis, aqui no extremo sul da Bahia. E esse vídeo tem por finalidade mostrar essa maravilha aqui dentro da cidade de Eunápolis. Que é o Parque Ecológico Gravatá. Está aqui praticamente no centro da cidade, um local maravilhoso. O povo aproveita para fazer suas caminhadas. É um local existente aqui na nossa cidade e que, pela beleza que você está vendo, realmente traduz tudo o que você pode ver aqui. Realmente é um local aconchegante, um local onde todos fazem, né? Muita gente vem aqui caminhar. Tem essa represa linda, que realmente é uma verdadeira beleza. E o parque, né? É uma área um pouco avantajada, cheia de árvores, iluminado, e que traz uma comodidade muito boa para todos que praticam aqui exercícios, caminhadas. E está aqui em Eunápolis, essa beleza, uma beleza realmente extraordinária, um local aconchegante, com essa represa maravilhosa. Eu digo com franqueza que eu moro aqui em Eunápolis há muito tempo, faço caminhada todos os dias e nunca tive a oportunidade de chegar aqui, nunca quis, sei lá, nunca de vir aqui e dar uma olhada. E realmente é um local extraordinário para você que pratica a caminhada, os exercícios. É um local que chama a atenção pela beleza, né? Precisa agora, com essa nova administração, possivelmente fazer uma pequena reforma para trazer mais comodidade ainda para todos, né? Vocês podem observar que, além desse caminho aqui, lá pelo alto também tem um outro caminho, né? E é uma trilha muito boa, um local bonito. Então, você que está aí assistindo, vem comigo, me acompanha aí. Estou andando aqui e vocês podem observar que é uma beleza muito grande, né? Uma represa linda e bastante gigantesca, né? Muito bonito. Vocês podem ouvir aqui o barulho do carro. Aquela rua ali dá acesso ao bairro Colonial, Jardim América, vai para o Distrito da Colônia, nesse sentido aqui. E logo aqui adiante, aqui nós estamos no bairro Centauro, né? Aí para cima é o bairro Centauro, tem o bairro Santa Lúcia. Então é um local dentro da cidade de Eunápolis, um local que traz uma tranquilidade para quem o visita, né? Muitas árvores. Agora está parado porque hoje é segunda-feira e são 10 horas e 24 minutos. Então, claro, mas aqui pela manhã, à tardezinha, é muita gente fazendo caminhada, né? Muita gente. Vocês observam lá as casas, né? Ali já é a Rua da Colônia, ali naquelas casas lá do outro lado. E logo, logo, mais uns 500, 600 metros, você está no centro da cidade. Então, é um local muito lindo e que vale a pena visitar. Então, você que mora aqui em Eunápolis, venha desfrutar dessa beleza, desse local tão aconchegante. Pássaros cantando.
Pois é, aqui vocês, né, ou melhor, você que está aí assistindo, já deu para observar essa beleza. Nós estamos aqui em Eunápolis, no extremo sul da Bahia, e um local de fácil acesso, né, de fácil acesso, a rua aí asfaltada, o centro da cidade está logo ali. Enfim, está encravado aqui praticamente no centro de Eunápolis esse local, cujo nome é Parque Ecológico Gravatar. Então tá aqui, por aqui vocês já perceberam, ou melhor, você que está assistindo já percebeu, que é um local atraente, tranquilo, existe vigilância, a prefeitura mantém vigilantes aqui, e segundo o rapaz lá da portaria, ele me avisou que a prefeitura, a administração atual, já está providenciando, né, a uma reforma. Uma reforma, principalmente em termos de luminária, né? Porque aqui à noite o pessoal pode vir andar, se tiver tudo iluminado. Eu não sei como se encontra essa iluminação. É como eu disse, é a primeira vez que eu entro aqui, estou sendo real, certo? Mas tem aqui certos canos que têm luminárias, alguns estão sem luminárias, como esse aqui, o de lá, sem lâmpada. Então provavelmente aqui eu não sei como se encontra, mas segundo o rapaz falou, a prefeitura já está tomando as providências no sentido aqui de adequar uma nova realidade, trazer mais comodidade para esse local. E merece, porque, sinceridade, é uma das maravilhas de Eunápolis. Isso aí a gente pode afirmar sem medo. Talvez o povo de Eunápolis não saiba o quanto este local é de suma importância para a comunidade eunapolitana. Quem não conhece, venha conhecer, venha desfrutar desse local, porque realmente, olha, beija-flor, realmente é um local muito bom. Então tá aí, é mais um vídeo para a TV Paulo Galego, mostrando essa maravilha encravada aqui praticamente no centro da cidade de Eunápolis, aqui no extremo sul da Bahia. Para você que não é inscrito no canal, se for possível, você se inscreva, deixa aí o seu like, deixa um comentário, fale aí o que você achou desse local tão lindo. E às vezes muitas pessoas também não conhecem, não têm a curiosidade de comparecer aqui, de desfrutar um pouco aqui, fazer uma caminhada, porque, com toda a sinceridade, é muito bom. Então tá aí, mais um vídeo para a TV Paulo Galego. Agradeço a você que assistiu esse vídeo até o final. Provavelmente, no futuro bem próximo, faremos um outro vídeo, tão logo a prefeitura tome iniciativa aqui no local, né? Quando modificar alguma coisa, enfim, trazer mais comodidade. Claro que a gente vem aqui para fazer um novo vídeo mostrando as reformas, né, que foram concretizadas aqui. Então desde já agradeço a você por assistir esse vídeo até o final. Você pode ver que é cheio de árvores, uma aguada muito boa, uma represa muito grande, local muito bom. Desde já agradeço a você, meu muito obrigado, que você tenha um dia maravilhoso. É isso aí. Bom dia a todos. Valeu.